Olá, pessoal, boa tarde. 15 horas e 37 minutos, dia 31 de maio do ano 2021, último dia do mês. Tempo nublado aqui na capital de São Paulo. A violência contra as mulheres. Bom, os jovens têm, aliás, têm essa imaginação que toda essa violência contra a mulher é caso recente. Os casos, no plural, recentes. Não é. Nós que atuamos, militamos no jornalismo, isso é, infelizmente, antigo. A proporção da imaginação que é maior pelo fato de estarmos em pleno tempo de tecnologia, onde todo mundo tem espaço. Isso é bom para registrar, bater foto, filmar. Isso é importante. Sempre quando há situações de perigo. Eu sempre digo isso nas redes sociais, no rádio, que você, na dúvida, filme. Tudo que você possa imaginar, filme. Nem publique, mas é um registro, é uma arma, a grande arma do brasileiro e da mulher, que é sempre vítimas dos fascínoras, dos covardes, dentro da própria casa. Porque, infelizmente, os familiares, de modo geral, são os autores das violências contra as crianças e as mulheres. Alô, região de Sorocaba e Jundiaí. Vejam só. Menina de 12 anos de idade pede socorro pela sacada da casa após mãe ser agredida pelo pai. A cidade ali na região é Campo Limpo Paulista, pertinho aqui de São Paulo. Um sujeito desse, sabe por que ele faz isso? Porque não existe justiça. Essas leis frouxas, 70 anos atrás, e aí a gente volta naquela velha história. Essa cambada de políticos sem vergonhas estão um pouco preocupados com isso. Porque eles estão lá em cima no poder. Não é só poder econômico. Um sujeito de 42 anos foi preso em flagrante por violência doméstica após guardas municipais encontrarem a filha do casal de apenas 12 anos de idade gritando pela sacada da casa que o pai estava agredindo sua mãe em Campo Limpo Paulista, São Paulo. Segundo a GCM, a equipe foi acionada por vizinhos. Ao encontrarem a criança, os guardas pediram para que ela abrisse a porta da casa. Ela informou que estava trancada no quarto e a mãe de 41 anos presa no banheiro. Por isso foi preciso derrubar a porta. O sujeito vagabundo escroto aqui. O pessoal da equipe me passa o homem. Isso aqui não é homem. Homem que é homem não faz isso. Ele foi encontrado na cozinha e chegou a partir para cima dos guardas. Valentão, hein? Cadê o nome dele? Por que que não colocou? É isso que eu acho engraçado, né? A lei protege esses camaradas, os criminosos. Já perceberam? Não passa o nome deles. Querendo, olha, agrediu os guardas. Leva um tapa na cara, né? Torcer a orelha de um cara desse, torcer outras coisas aí. Então a equipe teve que contê-lo. Precisou algemá-lo, valentão. Vai falar fino agora na cadeia, seu vagabundo. Ele foi levado para a delegacia, onde foi decretada a prisão em flagrante. Parabéns, delegado que atendeu. Não tem o nome aqui, mas parabéns. Porque, infelizmente, a lei protege. Protege mesmo. Se o cara tem R$2.000 no bolso, estipula uma fiança lá e o cara sai pela porta da frente para bater novamente na mulher e talvez até matar. Tem gente que pensa que é exagero o que eu estou falando, mas tem ocorrido isso aí. Ainda de acordo com a Guarda Municipal, a vítima optou por não solicitar uma medida protetiva contra o homem. Veja só. Muitas mulheres, de repente, falaram, ô, ligeirinho, mas aí a mulher está errada e tal. Mas não é o medo.
É o medo. A mulher sabe que isso aqui não funciona também. Essa medida de proteção. São os absurdos que acontecem.